Andrés. Yeah.
São três. Mais uma vez. Tem que ganhar a corrida agora. Tem que falar com o bichinho agora. Puta merda! Não! Ele vai ganhar! Ele vai ganhar! Puta merda! Não pode ganhar, não pode, seu desgraçado! Eu vou ganhar você, seu maldito! Ai, merda! Não será perfeito, não vai ganhar! Puta merda! Ai! Funcionando ele está. Agora ele é no céu. Quase.
Puta merda. Assim dá pra correr. Nossa, meu. Dá pra baixo, não tem jeito. Puta merda. Puta. Agora sim. Faz aí agora. Thank you.
montanha. Ah!
puta, velho. Ó. Mais outro. Outro. Esse aqui é esse ou esse aqui? Tem? Meu Deus. Puta merda. Não, puta, velho. Três, aqui. Aguenta. Onde é que entra essa puta? Thank you.
Sunkenship. Vamos mudar o significado isso. Plunda. Inglês, português. Chip, pilhagem num navio afundado? Tem disso não. Tem que fazer o que afinal? Agora que já... Nossa, eu vou morrendo. Não! Puta merda! Mamma mia! Não tem nem vida.
pior. Vai perdendo vida. Isso aqui é uma merda, velho. Puta merda! Quase! Não, não. Essa descida, desisto. Essa descida, muito difícil essa descida. Vou mais aí. O que tem que fazer aqui agora? O topo da fortaleza. Let's go.
fazer isso. Da fortaleza assim. Como é que vai que eu sou pra faltar isso? Meu Deus.
acertar, achei que era nada. Puta merda, essa caixa. Não, puta! Não te falei, não. Quase no mesmo.
conseguir. Here we go! Tá com tá paradinho, ele tá mexendo, é doido, né? Vou mexer agora. Ah, ficou espertinho. Agora com a mão. É. Nossa. Mexeu, tá ficando paradinho. O Dende Championship? Quem fica essa porra?
eles têm a sala. Puta! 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 Não! Eita. É do meu marido. Temos a dormir. Puta! Oh, nossa!
cagando. Here we go!
Esteixo, truta. I am Buzz Lightyear. I come and be. You're mocking me, aren't you? I'm Buzz Lightyear, Space Ranger, Universe Protection Unit. Buzz Lightyear to Star Command. Come in, Star Command. Yeah.
Poxa. Agora sim. Thank you.
Só pode estar outro. You're mocking me, aren't you? Come on.
Ô, oh, caralho. Thank you.
Lightyear to Star Command. Come in, Star Command. Caralho, desgraçado. Thank you.
caras já lá embaixo lá pro céu. Aí, lá pro céu. Não, tá ou não? Piscina, mas pra lá. Ali. Pegar um pouco de sarrando. Como é isso, não?
Tá bom, só mais um desses desgraçados. Ora, não matou? To infinity and beyond. Plus Lightyear Space Ranger Universe Protection Unit. I am Buzz Lightyear. I come in peace. I don't want.
escura cruz. Da bunda.
Lightyear to Star Command. Come in, Star Command. You're mocking me, aren't you? Oh,